Julia. What's your name? Estudos mostram que quanto mais cedo uma criança aprende inglês, melhor. Nós, da Skylimit Idiomas, viemos para as ruas de Santa Cruz para abordar pais e crianças em inglês. Hello. Hello. My name is Vinícius. Do you have a dog? Yes. Hoje em dia, quanto mais qualificação, melhor. Quer que seu filho aprenda inglês? Venha para Skylimit Idiomas. Aqui, criança fala inglês.